Só na pontinha da uma. Solta, pai. Coisa mais linda do mundo, ó. Cuida, galera. Hoje é 6/7/2021. Tesourão na pegada, viu? Cuida. As mãos do tesourão e as mãos pesadela. Cuida. Hoje é 6/7. Mandar um abraço aqui pro meu parceiro Thierry, do canal Criar com Amor. A galera que puder se inscreve lá, dá aquela força lá. Cria vários pássaros lá, tem umas ideias bacanas, manejo bacana, interessante. Então quem puder dar o joinha lá, se inscrever no canal, agradeço muito. Vou deixar o link na descrição do vídeo, beleza? Um alô pro meu parceiro Tuyuca, meu parceiro Eudes, meu parceiro Rosenberg, Kezin, Adonias, Grey, Romeu, Jonas, Guga, Buxud, Zé Luiz, Vinícius. Cuida, galera. Meu parceiro Sidney de Santa Cruz. Meu parceiro de Chapéu de Couro. Ladrão não, a gota, viu? Aba bom. Meu parceiro Elton. Cuide, meu amigo. Meu parceiro Reinaldo. Isso é tesourão, viu? Tá por aí. Devagar e sempre, aquela velha puxada da gaia. Meu parceiro Carlinho de Areal, Júnior. Cuide, meu parceiro Zé Roberto. Cuide, cuide, galera. A toda a galera aí que curte o tesourão e a todos os inscritos do canal. Wagner de Cabaceiro, meu parceiro Raul. Cuide. É gente demais, galera. Eu não me lembro não na hora. Beleza? Tchau e obrigado. Cuide, tesourão, viu? Hoje é 6/7. Meu parceiro Juninho. Cuida, Juninho. Meu parceiro Bila. Meu parceiro Radamés. Alexandre. Léo. Toda a galera aí. Tchau e obrigado, galera. Pro vídeo não ficar longo. Tesourão, viu? Hoje é 6/7. 6 de julho. Aquela velha puxada. Tchau e obrigado.